Eita, nervosinho, meu. O que você tá fazendo aí? Vamos? Eu tava filmando a vista maravilhosa de vocês. Ideia brilhante, hein? Por que vocês foram mudar do lado do cemitério, velho? Ah, na moral. Por que você tá filmando toda hora, meu? Como é estranho? Ah, sei lá, é pra documentar. Você nunca viu documentário de banda famosa? Os caras sempre tem uma filmagem caseira. É. Falando isso, você viu que vai ter um show do Aerosmith, velho? Nem vivo. Eu diria. Ei! Ô, oh, você vai beber? Vou sim. Rafa? O que aconteceu, velho? Não, nada. Nada. Que é isso aqui? O quê? Que é isso, cara? Velho, caralho! Porra. Outra coisa, qualquer merda. É. Tá certo, tô falando. Vodka, água de coco, pra mim tanto faz. Tá bem, velho. Cara, tá bem, velho. Mano. Eita, velho. Ei, lasqueira, mano. Você tá bem? Ah. O que você comeu, cara? Tipo, nossa, mano. Tá bem, velho? Velho, você viu o que era aquilo? Para de filmar, faz alguma coisa, caralho!